Fala galera, firmeza, Chapax que traz mais vídeo. Bom galera, estamos aqui no MTA Sun, velho. Ó galera, acabamos de pegar uma hospedagem nova, né mano. E se você quiser jogar aqui no nosso servidor, o link, né, o IP no caso do servidor vai estar aqui na descrição. Você vai lá no seu MTA e entra aí, vamos se divertir um pouco, né mano. E galera, pode ter vários bugs ainda, né, porque como faz muito tempo que eu não mexo com o servidor de MTA, então ainda tem coisa que eu não atualizei, né mano, e nenhum colega meu atualizou. Então mano, se vocês encontrarem algum bug, é só vocês reportar, tá ligado? Falar pra gente que tem isso, que tá bugado, que a gente tenta corrigir, beleza? Eu ainda tô resfriado, então tá muito foda de ficar falando. Quando eu começo a falar assim, a garganta começa a secar e doer. Mas dá pra se divertir. Tem algumas coisinhas que eu tô alterando ainda, mas de início já dá pra curtir bastante, beleza, mano? Deu uma travadinha de leves aí, mas tá suave. De início dá pra curtir bastante, demorou, cara? Então, ó, o IP tá na descrição do vídeo. Entre lá pra participar, bicho, não tem nenhum dinheiro, mano. Entra lá pra poder participar, tá ligado? Pra jogar com a gente. E pra quem não sabe, o servidor aqui é só um 3 servidores em um só, beleza, mano? Ó, você apertando aqui o número, o F2, você vai esperar 3 segundos e ele vai aparecer aqui, né? Eu tô jogando o modo Free Run, né? Que é o modo Play. E tem o modo Zumbi, né? Que eu vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, pro vídeo não ficar grande, né? Só pra vocês verem como que é. Tem aqui, ó, deixa eu pegar um kitzinho aqui, uma katana. Esse daqui, pronto. Agora aqui, ó, de 12. Aqui é a área segura, a gente vem aqui fora, ó, se liga. Tá vendo aqui? Já saímos da área segura. E já começa a aparecer os zumbis. Ó, os zumbis ali, ó. Esses vacilão aqui, ó. E quanto mais gente aqui, mais zumbi spawna, tá ligado? O bagulho é louco, velho. Nossa, carrega. O bagulho fica mais louco ainda aqui, tá? E você matando aqui, você faz um dinheiro, tá ligado? Aí você faz um dinheirinho, faz bem pouquinho, mas faz. E tem o modo RPG, né, cara? Vou mostrar aqui pra vocês, rapidinho, né? RPG. O modo RPG é que você trabalha, tem esses bagulho pra se divertir com os amigos, tá ligado, mano? No modo RPG tem uns pads que andam na rua, mas eu vou fazer um teste, né, com esses pads, porque se ficar dando lag pra muita pessoa aí, eu vou remover esses pads, tá ligado? Pra não ter problema pra ninguém. Então, galera, é isso aí. IP na descrição, chega mais, vamos jogar um junto. Eu não vou estar tão presente aqui, né, mas vai ter o ADM, que é o ADM Cookie ali. E mais os outros ADM que tá chegando aí, demorou, mano? É, quando surgir vaga, eu vou falar, né, mano, vou fazer um vídeo falando quando surgir vaga pra poder... Alguém, as pessoas poderem entrar na Stafe, né, pra poder participar. E é isso aí, um forte abraço pra vocês. Até o próximo vídeo, falou! Vai deixando o like e valeu por compartilhar. Vencedor, eu sou